Io intanto ringrazio Gloria per, diciamo, ci fa da traduttrice con la compagna, possiamo dire, di Mariel, no? Insomma, una storia forte, una storia che prima Anna mi ha raccontato, una storia che emoziona. Innanzitutto volevo chiedere, perché lei non parla italiano, è venuto qua in Italia in occasione proprio di questa prima e ci fa onore. A tutta la Calabria e l'Italia, per una storia così forte. Insomma, quando ha saputo che Anna ha scritto questo testo dedicato alla loro storia? Ele está perguntando quando que você soube que a Anna escreveu esse texto dedicado à história de Marielle, de vocês, que é uma grande honra ter você aqui. E a primeira pergunta é essa: como que você soube, como é que foi descobrir, saber dessa notícia e como é que você recebeu essa notícia do texto da Anna? Bom, eu recebi o convite, na verdade, mais ou menos um mês. Cadê ele? Sumiu. Há mais ou menos um mês, mas eu soube que teria uma peça em homenagem a Marielle, retratando uma parte da vida dela. Então, o convite foi feito para que eu viesse prestigiar a peça. Eu aceitei, porque eu fiquei bastante emocionada de saber que a história da Marielle está sendo difundida pelo mundo. Após a morte dela, o mundo inteiro teve uma repercussão muito positiva no campo de solidariedade, a mim, a família e a tudo o que acontece no Brasil hoje. Ha detto che ha ricevuto la notizia del testo dello spettacolo di Anna circa un mese fa ed è rimasta molto emozionata. E ha percepito, già sapeva, però un'altra volta ha avuto la conferma che la storia di Marielle e la sua morte veramente hanno avuto una ripercussione mondiale. Questo l'ha emozionata molto. Marielle, che donna era? Quem era Marielle como mulher? Marielle era uma mulher negra, lésbica, que foi nascida e criada na favela da Maré, mãe. Ela era uma ativista, já antes de ser uma vereadora, antes de ocupar um espaço na política. Ela era uma ativista pelos direitos humanos e começou a trabalhar com isso dentro da política, mas nos bastidores, até se colocar para disputar as eleições e ser a quinta mais votada no Rio de Janeiro. Marielle era uma dona negra, lésbica, uma dona nata e cresciuta na favela de La Maré, no Rio de Janeiro. Era uma ativista. Tutto questo prima di essere stata eletta consigliere comunale a Rio de Janeiro, dove è stata eletta la quinta più votata, della città di Rio de Janeiro. Com'è nata la storia tra loro? Si ricorda il giorno che sono conosciuti, com'è nato l'amore, questo amore passionale, bello possiamo dire, e poi distrutto? Come nasceu a storia di vocês? Come nasceu esse amor bello e appassionato e depois assim, che acabou di forma repentina? Io conheci a Marielle in 2004, íamos fazer uma viagem de carnaval através de amigos em comum. Ficamos muito próximas, tivemos uma relação de amizade muito intensa durante um ano e depois nos percebemos apaixonadas. Nenhuma das duas tinha tido nenhum histórico de relacionamento com mulheres antes. Ci siamo conosciuti nel 2004 in un viaggio tra amici, un viaggio nel carnevale. Sono rimaste amiche e praticamente dopo un anno di amicizia si sono rese conto di essere innamorate. Nessuna delle due avevano mai avuto prima un rapporto omosessuale. Depois que nós nos entendemos apaixonadas e que nosso relacionamento não era somente de amizade, a gente teve uma relação durante 14 anos, terminando e voltando. Terminávamos sempre basicamente por questões de não conseguir manter a relação no campo econômico e também porque existia muito preconceito e muita resistência, não só da sociedade, mas também da família.
Dopo che ci siamo rese conto, dopo che abbiamo percepito che il nostro era l'amore, dice, abbiamo cominciato questo rapporto che è durato 14 anni tra rotture e paci. Basicamente le rotture si davano perché, per questioni economiche, ma pure perché c'era una grande difficoltà di accettazione sociale da parte, familiari, da parte degli altri, della famiglia, giusto, dell'intorno sociale dove abitavano loro. Quanto è stato difficile poi scavalcare questa barriera, rompere questo muro? Quanto foi difícil romper essas dificuldades, essas barreiras do amor de vocês? Foi muito difícil. Até acho que é muito expressivo entender que a gente fica 13 anos indo e voltando na relação por questões de preconceito social e por questões de não ter poder econômico para morar juntas e para nos sustentarmos economicamente, porque dependíamos de outras pessoas, de familiares que não aceitavam a relação também. Então a gente não tinha apoio social, não tinha apoio também da família, o que dificultava bastante. Então, embora o amor fosse muito grande, a gente sempre encontrava resistência, e entre muitas idas e vindas a gente procurava romper essa resistência, até que só nos últimos 3 anos a gente conseguiu, de fato, o que a gente chama de empoderamento feminino, de entender que o nosso amor era maior do que essas coisas e que a gente ia seguir mesmo com as dificuldades. È stato molto difficile. Questi 13 anni di andare e venire, di andare e tornare insieme, sono state la mostra, la dimostrazione che, di questa difficoltà. Ecco. Praticamente erano dipendenti economicamente degli altri, ma praticamente di una famiglia che non gli dava il supporto, l'appoggio necessario. Avevano barriere sociali, barriere economiche, ma soprattutto sociali. Hanno incontrato molta resistenza delle persone e soltanto negli ultimi 3 anni del loro rapporto hanno ottenuto quello che chiamano loro empoderamento. È una parola, è un neologismo, empoderamento, no? Femminile, cioè il potere interno delle donne. Lei conosceva la Calabria? O è la prima volta che viene in Calabria? Sapeva che esisteva questa piccola regione d'Italia dove si pensava della loro storia? Se você já tinha ouvido falar da Calabria, se você já tinha imaginado, ouvido falar desse lugar onde a gente está hoje? Não. Até o início desse ano, por exemplo, a gente não tinha, nem eu nem Marielle, tínhamos sequer passaporte. Então a gente não costumava fazer viagens internacionais e somos duas mulheres de origem da favela, então a gente busca acesso à cultura e educação através de muita luta. E o que eu conheço da Itália é basicamente o que é o comum ao mundo: Roma, Florença, e é isso. Dice che non aveva mai sentito parlare della Calabria. Lei e Marielle praticamente fino a poco tempo fa non avevano neanche il passaporto. Sono donne della favela, che sono donne che sono riuscite a raggiungere un livello, diciamo, culturale, a raggiungere la loro cultura attraverso molta lotta, molto studiare. Ecco, praticamente quello che conoscevo dell'Italia erano quegli stereotipi, no, di sempre, l'informazione generale che circolano. Sa che in Calabria c'è una forte comunità brasiliana, lei? Gliel'avranno detto sicuramente. Sì, l'abbiamo detto, che in Calabria tem una grande comunità brasileira, che a gente contò isso, né? Sì. Ok, io ti ringrazio, grazie, in bocca al lupo per il tuo futuro e godiamoci questa bellissima storia d'amore. Grazie mille a voi.